É isso que Deus quer fazer na sua vida. Enxugar todas as lágrimas. Amém? Então, Deus, na palavra dele, fala que a mulher virtuosa, a sua vestimenta é a dignidade e a força. Então, Deus espera de cada uma de nós que sejamos fortes. E não mulheres que choram, que murmuram, que reclamam. Quando o povo estava no deserto e reclamava, Deus ficava triste. Ele não ficava feliz de ver a murmuração daquele povo. Da mesma forma hoje, se você viver uma vida de reclamação, de murmuração, não agrada a Deus. E na palavra dele diz que a alegria do Senhor é a nossa força. Então, ele quer ver homens e mulheres fortes, e não mulheres tristes, derrotadas, com a estima lá embaixo. Ele quer ver mulheres fortes. A sua vestimenta espiritual é a força, é o poder de Deus na sua vida. Então, os homens, da mesma forma, eu vou falar para eles também. Não só as mulheres têm que ser fortes, os homens também. Porque Deus espera essa força sua. Você tem que ter aquela coragem para arriscar. Você tem que ter a coragem para enfrentar o dia a dia. A mulher no lar ou no trabalho também, ela tem que ter essa coragem para educar seus filhos. Tem que ter essa força, a força que vem de Deus. E isso é a parte espiritual em evidência na sua vida. Então, as coisas, os problemas vêm para todos nós, tanto homens como mulheres. Mas todos são filhos de Deus. E você que é pai, você que é mãe, você não tem vergonha quando o seu filho é medroso, não tem coragem de fazer a coisa? Em simples coisa, subir numa bicicleta, sair andando sozinho, trepar num balanço. Você fica feliz de ver o seu filho, né, corajoso, audacioso. Deus espera a mesma coisa de nós. Audácia, coragem, força. Para isso, ele nos deu o seu Espírito. Então, agora nós vamos fazer a oração e você vai pedir aquilo que você tem sido fraca, tem reclamado muito com Deus. Então, você vai pedir essa força para que ele seja feliz com você, para você ser uma filha que ele se agrada. Qual